O funcionário está de férias e apresenta um atestado médico para o seu empregador. O que fazer? Aceita esse atestado? Não aceita? Vamos entender direitinho como funciona essa regra? Gente, eu vou passar para vocês aqui, tá? A base legal, e aí a gente vai trazer um exemplo prático para vocês entenderem bem como funciona essa regra. Nós temos a IM 77 de 2015, lá no seu artigo 303, parágrafo 2º, essa a regulamentação dessa situação. O que ele traz para a gente, gente? Se o empregado apresentar atestado médico superior a 15 dias no curso das férias, o período de descanso seguirá normalmente até o seu retorno, quando então começará a obrigação da empresa de pagar os 15 dias de sua responsabilidade relativa aos dias que restam do referido atestado, tá? Então, vamos supor que o funcionário está de férias e ele apresenta lá um atestado de 90 dias, porque ele teve que fazer uma cirurgia, né? Aconteceu alguma coisa com ele e ele vai precisar se afastar. Então, ele vai, lógico, automaticamente comunicar à empresa. E aí, com esse atestado em mãos, a gente vai fazer aí o cálculo, né, baseado nessa regrinha, tá? Então, vamos lá, gente. Então, regra inicial: se o atestado, né, for superior a 15 dias, tá? E ele for superior ao final das férias, né, o atestado que o funcionário pegou, ele ultrapassar o período final das férias, a gente vai contar o início desse atestado da data do retorno desse empregado das férias, tá? Por exemplo, vamos entender aqui. Maria está de férias de 9 a 30 de setembro de 2021. E lá no dia 20 de setembro, ela apresentou um atestado de 45 dias, que vai de 20 de setembro a 3 de novembro de 2021. É o período que dá aí esses 45 dias de atestado, tá? Pois bem, os 11 primeiros dias de atestado, que é do dia 20 ao dia 30 do 9, ela estava de férias, ok? Então, esses dias vão ser desconsiderados, porque já estão sendo remunerados como férias, tá? No seu retorno das férias, que é no dia 1º de outubro, você vai pegar lá o atestado, tá? Que era de 45 dias, descontar os dias que já correram dentro daquele período de férias, né? Que houve férias e atestado ao mesmo tempo, só que você considerou as férias, tá? Que são 11 dias, e você desconta aí desse período de 45 dias. Você não vai prorrogar lá para frente, não. O atestado ele permanece vigente de 20 de setembro a 3 do 11. A única diferença é que esses primeiros 11 dias você ignora, né? Porque ele já está de férias, tá? Porém, no dia 1º de outubro, você começa a contar os 15 dias que é por conta da empresa. Não tem lá regrinha, os primeiros 15 dias de atestado, de afastamento, é por conta do empregador? Sim, então ele vai pagar do dia 1º até o dia 15 o funcionário, tá? Para cobrir aí esses 15 dias que é por conta da empresa. No 16º dia, você vai encaminhar o funcionário para o INSS, ele vai agendar a perícia dele, né? E esse atestado, então, ele continua tendo validade até 3 do 11, salvo se lá na perícia, na hora de fazer a perícia, o perito médico prorrogar esse afastamento, né, dar um período maior. Se não, ele vai vencer no dia 3 de novembro de 2021, tá? Então, assim, o que nós temos aqui? 19 dias de férias, sem atestado médico, de 1 a 19, foi normal. 11 dias de atestado médico que recaíram dentro das férias, que foi de 20 a 30 de setembro. Esses dias, como eu já falei, vão ser ignorados, porque você vai considerar as férias normalmente. 15 dias de atestado que recaíram fora das férias foi de 1 a 15 de outubro. Esses dias são responsabilidade do empregador. E os 19 dias restantes, para dar os 45 dias, né? 11 dentro das férias, 15 do empregador, mais 19 fora, né? Após o 16º dia, que vai ficar até o dia 3 de novembro. Esses dias vão ser pagos pelo INSS, tá? Lembrando que todos esses afastamentos aqui, né, tanto férias como o atestado, vão ser enviados para o E-Social, tá? Então, ele vai ter lá o seu retorno de férias no S2230 e já vai iniciar o afastamento por auxílio-doença não relacionado ao trabalho, também no S2230, ok?
Pois bem, gente, agora vocês entenderam direitinho, então, né, como que funciona atestado médico no período de férias, ok? Espero que vocês tenham gostado da dica e até a próxima!